É que a gaizinha, velho, eu acho que dá pra bater uma Ó, gaizinha, hein, cara? Eles estão forçando pega ali essa o aqui que domínio eu vou fazer banana, não? agora. Pega essa aqui que eu vou fazer Comprei, agora. comprei. Ó, pega essa aqui que eu vou fazer agora. Essa daqui já prepara o clipe. Pode chegar fazendo? É. É B, viu? É B. É B, pode confiar. Nada, guys, eu peço perdão à minha tripulação Você aqui. nunca imaginou que pode pegar jantar. Velho, que Eita, isso, fone! mano? Mas Nossa, rapaziada, velho, eu viu? joguei o mouse, Deu velho. Banguei uma boa agora, vou bangar uma melhor ainda depois. Banguei a melhor ainda. Vai dominar de nada, tá? Matei a ligação aqui, de alguma maneira. Pegando uma. God? Ué! Aí, Ué! aí você jogou, O que viu? aconteceu? O Paulo Furioso tá no homem defusando. Tá defusando. Ué! Calozinho. Ei, oi, pseu. Calozinho, tu não tá usando o programinha que atira sozinho, né? É porque eu vi como chama a cor da bomba, aí eu falei assim. Ou ele tá ali na frente, ou na direita, ou na esquerda. Aham. Não tira como ele tá lá, né? Vou falar pra você. Presente. É. Morri por conta que quebrou muito rápido. Ou não. Ruxou. Aonde, meu Deus do céu? Ligação, apareceu no mapa, pode ser você. Ai, que olha ele. Ué. Uma C4, eu vejo. Vou matar a Nath. Flashback. Que é isso, gente? Vi do Kaique. Puxou ele. Gente, o L aí, ó. Gostei do meu escudo. Tá L. Só para mira um, para mira pra me passar. Peguei. Essa arma é muito ruim. Eu tô com ele como? Pode ir. Perfeitinha, bora. Tomei na cara. Puta que pariu. Voltei pra B. Ai, mano. Menos 90, velho. Boiou. Tá bom, calma. Vá. Pera novo, pera novo. Que isso, velho? Que isso, Forest? Que tá, isso, cara? 90. Ali, caverna. Default. Firebox, bota. Nossa senhora! Que pariu! Peguei ninja. Isso que é time. Mais um ninja. Caralho, time! Vem pro bomb, velho! Pra casa. Beleza, agora. É isso, eu vi só pela movimentação. Linda. Sim. Movimenta. What the fuck? Tem C4 aqui. Bom. Tem bombear, bombear tem. Tem C4 ducto, cara. Tem um bombear, velho. Bombe, vem cagando tudo aí. Já desceu terra. Agacha não. Leito macho. Meu Deus, faca. Que? Mas sim, o Agnello, pode puxar a casinha, os caras vão estar ceguinho, tá? Casinha? É. Confiei. Pode confiar. É. Tem dois aí. A mira ali, minha. Mete a mira na smoke minha. Então... Beleza. É isso. Beleza. É isso, beleza. Na noção, né? Na esperi. Deixa eu ver. Caramba, olha o que esse cara me trouxe. Caralho! Você tá maluco de mim. Isso aqui dá um problema, cara. Mano, fecha isso, Deus. bota pra lá, deixa, velho. Deixa eu só mostrar a latinha, sem deixar abrir. Lá.
Nossa, gente, meu... Au, que beleza, ó. Bonitinha, né? Meu Deus, cara! Você vai preso! Você é doente, mano. Você é maluco, cara. Você vai preso. Você vai preso, cara! Sim. Ai. Preso o quê, Leth? Aí os caras vão pensar que... Uai, você viu o que você pôs na lata? Coisa ilegal, meu. Galera, vou falar real. Não tem nada na lata, a gente é atores, beleza? Não, beleza? É mentira, beleza? É mentira. A gente é tudo ator, não, não tem nada, galera. A Leth é a mais atriz de todas, beleza? A Leth é mais atriz. Não tem nada. Tem sim. Chama da Bel. Tem forte? Cuidado com. Ué. Já matou atrás da van? O cara morreu na van. O cara morreu na van. Ele matou o maluco da van. Ele tá com 20 HP. Tá de AW no bombs. Caiu, pulou, caiu, CT, caiu. Pulou, aí, aí. Meu Jesus. Pode toma. Mandar pra Valve. Pode então mandar toma. Esse. Então toma. Que isso, gente? Nossa. Duríssimo, né, velho? Beleza. Peguei dois. Fala nele. Que isso? Boa. Peguei mais um. Tá CT1. Dá cover. Eu tenho smoke. Pode plantar, pode plantar. Tô plantar. Aqui. Plantei default. Tô olhando costas. Ai. Bati minha mão no mic. Peguei. Caraca, doeu pra Cacilda. Tem fundo, tem fundo. É flash, Ronda. Posso bangar pra você. Beleza, dominar. Vou passar bangar pro bomb ali. Tá. Passou, passou, banguei, passou banguei, rampa. Banguei. Dois rampa. Tem um aqui perto. Mais um rampa. Tá, pô. Mas é porque o Discord é completo, né, velho? É B. Buguei. O bagulho usa Skype, cara. Bugaram. Sim. Buguei uma. Aí é a bala. Comparado! Meu Deus, eu tô comparado! Eu mereci esse quinto kill, cara! Apresentar as amigas sabia, pro Bijan. Sabia, já vi que vai ser uma sacanagem. Quando, viu? Primo? Vou apresentar as minhas amigas pro Bijan aí, ó. Minhas amigas que tem filha. Jesus. Todos aí são muito bem-vindos. Quantos anos você tem, ô Bijan? 11. 11? Já dá, ai. Já dá, pô. Já dá pra conhecer as pessoas. Meio ca... É, tá no palácio. Meio ca... Tá no palácio. Cuidado subindo o liga. Tá morto, eu tirei de aviso. Puxa a ponta, puxa a ponta. É o meu, eu conto, Pô, bem meu. Meu Deus, o que é isso aqui, velho? Bem era, né? Vamos lá. É 30 segundos. Não, então, ele comeu o buraco. Plantar pra varanda aqui. Ó, o profundo aí, HK. Porra, tá. Até abrido. Aí. Beleza. Boa, Yaya. Beleza, é isso. Boa, Yaya. Meteu a faca. Vamos! Na smoke, eles vão chamar na smoke, se liga. Tem passar, tapete. Ele tá passando banana. Nossa, morri. Tá peixe. Que isso, irmão? Que isso? Que isso, irmão? Tá muito louco? O Cezinha tá no Lerã. Old School, Zaf, Uruguai, Geninha, Chan. Tá, tem uma galera. O Amorante. Amorante está ao vivo. Olha aí. Que isso, cara? Que isso, cara? A mina tá lambendo o rolê ali, velho. Nossa, eu vou perder todos os meus viewers, velho. Vai todo mundo pra live da mina, velho.
Já era, guys. Vambora, velho. Já pensa no OT agora. God, hein? God, hein? Ai! Ô, eu matei olhando pro set, pô! Vamo aí, velho. Cacinho, né, meu? Cara... Mas aí já a bomba vai explodir já. Olha, vai. Confia! Não tô! Ô, Deus, você vai me entender? Olha o cara de costas aqui, El. Ó, ó. Ô, El. Ô, El, você tem que entender um pouquinho, ô, El. Você tem que entender um pouquinho. Porra, como não vai ter tempo, velho? Como não vai ter tempo, velho? Vai, pô, filha da... Ah, acredita em eu! Pô, oh, aqui é noção! Meu jogo tem 20 anos! Eu não tô aposentado! Você tem que acreditar em mim! Você tem que acreditar! Você tem que acreditar! Você não sabe fazer as contas, brother! Eu que não estudei! Eu que não estudei sem fazer as contas! Respeita! Você tá de sacanagem! Começou agora minha corrida. Azul Flood é o que me inspira. Hoje slow, mas correndo ainda. E o meu show hoje é minha vida. Começou agora minha corrida. Azul Flood é o que me inspira. Hoje slow, mas correndo ainda. E o...